Not happy with myself, I need another man. I just saw my life, I beg you please. I never thought the reaper would come for me. Yeah. Life is super slow, I feel super po when you get what you wanna. I've been working hard, going against the odds, and I'm fucking exhausted. Ain't no time for fun, ain't no space to run, I'm just stuck in a moment. Kill me now, I'm done, I feel less than one, I no longer feel honor. It's crazy, life is Wizard of Oz. You think there's some behind the curtain, but there's not. Just the government with a large eye. Counting down to the days that we all die. Salve, salve, depressivos de todo o Brasil, de todo mundo. Tamo aí pra mais uma. O dia já começou cedo aqui pra gente hoje. Tamo aqui desde umas nove e pouco. Hoje vai ser um dia totalmente de Santos. Isso porque a gente chegou cedinho aqui pra começar a montar o primeiro mosaico santista no Pacaembu. É mais um evento que a gente tá fazendo em parceria aí com a Embaixada dos Santos de São Paulo, né? Essa semana teve o dia 10/10, né? Então nada mais justo que a gente homenagear o nosso rei. O cara fez mais de 50 gols contra o Corinthians. Vamos ganhar desses filha da puta, sim, né? Sim, e espantar a zica do Pacaembu, né, mano? Você tá muito zicado. Mas hoje eu tenho fé que vai Corinthians ali em reserva, Jair Ventura. Tudo conspirando a favor, é só o Peixão cooperar aí. Ah, cuzão. Feliz da sorte. Isso aqui é mesmo. É o Tom Monstro, hein? Em cima, caralho. Vamos sempre Santos. Presente aí. Não é não, Guizão? Chegou o reforço. Tá frio, né, aqui, mano? Não, what's really real, fuck all of these bills. How can I not get nauseous on these purple heels? Hoje o dia começou cedo, né, pra Nação Santista. Pô, rapaziada. Tamo junto. Desde cedo, mas vai ficar uma festa bonita, legal pra caramba. Sintoma de chuva de gol, hein? Que seja a única chuva, né, mano? Se chover hoje, fudeu os mosaicos lá. A expectativa do jogo hoje é mais ou menos 3-0, né? Já que os gambá vem com time, desculpa, o Corinthians, vem com time reserva, mistão. Então 3-0 é garantido pra gente hoje. Família bonita aqui, sabadão de manhã, reunida pro jogo do Santos. Eu tava tentando esse próprio que tava... ia estar inscrito no mosaico, né? A gente fez uma visita no museu também. Show de bola, expectativa total aí. E o placar? Ah, velho, o sonho meu é devolver aquele 7, mas com um pouquinho mais, com uma sobra, sabe? Uns 8 seria bom hoje, né? 8-0, aproveitar então. Aproveitar a galinhada quebrada hoje e sentar o corpo. E o bom também é que o Jair Ventura, técnico do Corinthians agora, né? Graças a Deus, graças a Deus. É. É um bom reforço pra gente no jogo de hoje. Só faltou o Braz pra eles, é verdade. Baby girl, I get them bills. Galera, depois de 4 horas de trabalho, tá pronto o nosso mosaico, o primeiro mosaico santista no Pacaembu. Vou dar uma pra caralho, mano. Bagulho bonito mesmo. Dá uma olhada aí, ó. A ideia surgiu há quase 3 meses atrás, junto com a Embaixada de Campinas também, o pessoal que queria fazer, inovar a torcida, e hoje a gente, muito trabalho, estamos realizando isso daí. É um trabalho que a gente vem fazendo já uns 2 anos atrás, desde que, no dia que a gente teve que escutar, Felipe Melo falando que não se faz o alçapão com 8 mil, isso aí me deu um nervoso, então a gente, pô, fez uma série de ação, desde corredor de fogo, fizemos, os caras fizeram aeropeixe, os caras fizeram bandeirão, escudão, e agora vamos fazer mais esse mosaico, e tamo junto aí. Obviamente foi um trabalho muito árduo aí, mas que a iniciativa partiu da torcida. O clube obviamente ajudou em alguns momentos, mas tá aí o resultado, o pessoal vai ver um trabalho muito bonito
e vai terminar na hora do jogo aí, na hora do hino nacional. Deem mais atenção para esse lado. A torcida é o maior patrimônio do clube. A gente precisa desse apoio da diretoria. Já melhorou? Melhorou um pouco, mas ainda muito pouco. A gente precisa mais. Beleza? Tamo junto. E eu quero agradecer a todo mundo que tá aqui hoje de voluntário, que vem fazer o mosaico acontecer, viu? Obrigado, boa, gente. Valeu, gente. Valeu aí, rapaziada. É o Santos! Fazer uma dança da chuva aqui logo menos. Ó, mais uma vez, o que a gente falou naquele último jogo que a gente foi junto? A gente falou que quando a gente vem, eu e o Gui, e chove, é vitória na certa, mano. Na amém, certa. É chuva de gols depois. É, o Santão aqui agitando mais um match day no Pacaembu. Evento então tem Santos Store, um monte de coisa. E agora vai rolar aqui, ó, as cheerleaders também. Joga na escolinha do Santos. É? Menino da Vila, você, Guilherme? É. E esse jogo vai ser quanto? 2-0. Quem faz gol, então? Carlos Sanches e Gabigol. Eu sempre falo, os Santistas do Paraná representam pra caralho. Sempre presentes. Quantos quilômetros de viagem aí? Vai, um par, viu? Quase 10 horas de busão. É louco. É isso, caralho. Pra cima dos gambá hoje. Boa, boa. Mandando um salve aí pro bonde do interior, Ribeirão Preto. Boa. Serrana, Jardinópolis, Guariba, Monte Alto. Boa, isso mesmo, é isso mesmo, é o Santos. Boa, boa. A expectativa é devolver aquele 7-1 que tá engasgado. Todo mundo tá falando isso. É hoje. É hoje. Aproveitar que é o Jair Ventura do outro lado que a gente vai enfrentar. Jair, é hoje o seu dia, Jair. É hoje. A gente sabe que a gente tem o desfalque do raio e tudo mais hoje. É um desfalque importante. Mas vocês viram que reforço, mano, espetacular que a gente vai ter em compensação hoje? Jair Ventura, técnico do Corinthians. Logo pra afundar a merda do Tomar. Vai afundar, segundo. Tem que sair. Ó, sacolada hoje, mano. Jair Ventura, ó. Vai peidar. Senta que lá vem história. Enciclopédia. Ficamos de 57 a 68, sem perder pra eles. Foi 22 partidas, 16 vitórias e 6 empates. Aí o começo do tabu foi um 3x3 aqui. Vitor pega presente, hein, mano? Vitor pega, hein? Boa, boa, boa. E a expectativa aí? É isso. Pra cima, é nóis. Vamos que vamos. Finalmente, meus amigos, Jair Ventura do outro lado agora, pra fuder outro time, não nós. Aqui não! Aqui não, aqui não. 3-0 hoje. Primeira vez no Pacaembu, espero ser pé quente com você. Vamos ver. Vai ser pé quente, você é pé quente. Você é pé quente. 1-0 já tá bom demais, né? Mas é o Jair, os caras vão retrancar muito. Você não bota mais um golzinho na conta? Vai. Aí, agora falou bem, agora sim, agora sim. É isso, Lê. Deus, que Deus ouça vocês. Qualquer vitória hoje tá bom. As sereias aí e a expectativa aí. 3-0, isso mesmo. Amém. Todo mundo, muita gente falando 3-0 aí. 3-0. Que seja isso mesmo, pra cima. 3-0. E ó, hoje é importante que o Jair Ventura vai reforçar a gente, vai, né? Vai. Vai ser um bom reforço aí. Vai ajudar a fundar o Corinthians de vez. É isso. Thank you.
não, tá. Sim. Você tem raiva do Jair também? Vai tomar no cu! Eita, minha queita! Vai tomar no cu! Quando pega lá na terra, é divisão social de ditadura da puta! Eita, minha queita! Vai tomar no cu! Quando pega lá na terra, é divisão social de ditadura da puta! Hoje é rico, mas é demora! O passado é feito agora! Valeu, prazer! O Mosaico foi um sucesso, mas, mano, a gente ficou aí no trampo, na organização, não sobrou lugar pra nós na cadeira. Vamos ver o jogo aqui no Alambrado, a galera aqui do Mosaico. Tamo junto! Começando com um bom volume de jogo aí. É isso, mano. Pode esquecer que é o time do Jair Ventura do outro lado. Tem que ir pra cima que o cara é retranqueiro pra caralho. Sabia que ia chover. Tava na cara. Agora apertou mesmo. Só deu Santos, os caras não deram um ataque de perigo. 1-0 tá barato ainda, mas vamos ver no segundo tempo. Aí se dá pra meter uns 2, 3. E o Jair Ventura merece isso. Depois de torturar tanto com nós, a gente tem que enfiar uns 5 nele, pelo menos. E a entrega do troféu neste momento. Sobre os aplausos do público no Pacaembu. Tetra campeão paulista feminino. São Santos, maluco. De Paranaíba, Mato Grosso do Sul. Paixão Santista em peso aí. Um abraço aí pra galera da Depressivo. Tô dando 708 km de ida na volta também. Isso é tudo pelo Santos, velho. Isso aqui não tem preço, é o Santos. Obrigado aí, um abraço. Vocês não acham que o Santos tá em crise? Só tá metendo um no time do Jair Ventura, mano. Retranqueiro. É, tem o segundo tempo aí pra salvar nós. Vamos que vamos. O time tá bem, só dá Santos. Esse jogo de vez. Santos, você é minha vida. Eu te amarei até morrer. Caralho, mano. Tô tomando chuva o dia inteiro, desde as 9 da manhã. Só dá uma vitória pra nós em troca, mano. Só isso. 7 minutos de acréscimo. 7, mano.
Corinthians gostando do jogo, agora o filho da puta me dá 7 minutos de acréscimo. Mas vamos aí. Sorte, obrigado. Depois de 6 meses vocês conseguiram quebrar uma zica, um jejum. Vocês iam mais vezes juntos aí. Santos acima de tudo, por cada vez mais ações pelo Santos e para o Santos. Sim. E vamos pra cima, mano. Vamos pra Libertadores, velho. Estão deixando a gente sonhar. Estão deixando e chupa Jair, chupa Gambá, é o Santos. Chupa Corinthians! Pra cima, moleque.